Já falamos sobre a sinergia entre seguro e consórcio. Por isso, a melhor forma de começar é oferecendo o consórcio para os clientes que você já tem na carteira de seguros, aproveitando os momentos de renovação, sinistro e intervalos de vigência. Pela análise de carteira, também é possível identificar o perfil de clientes que trocam seus veículos com maior frequência, clientes que possuem mais de um imóvel, além daqueles investidores que visam o aumento do seu patrimônio. Como você já tem a confiança desses clientes, você só precisa estabelecer uma conexão e oferecer o produto consórcio. O próximo alvo serão as pessoas da sua rede de relacionamentos. Pesquisas já mostram que a maioria dos consorciados adquiriu uma cota pela oferta de um vendedor, e justamente por isso que todos os seus amigos e familiares precisam saber que, além do seguro, você também trabalha com o consórcio. Uma boa forma de começar essa conversa é despertando a consciência desses potenciais clientes sobre as suas necessidades, sonhos e desejos, apresentando-os as vantagens que o consórcio oferece para ajudá-los nessa conquista. Não se esqueça de manter uma abordagem cordial e atenciosa, utilizando uma comunicação clara e objetiva e transmitindo ao cliente segurança e autoridade, de forma que ele perceba que você também é expert em consórcio.